suave na cacheta, eu aposto um beijo na sua boca que você agora tá descalço, velho. Eu aposto um beijo na sua boca, beleza, Lucas? Olha lá, Lucas. Não vai me decepcionar, hein? Vamos que vamos naquele pique, porque hoje estamos aqui pro Punch Cabuloso, mano. Punch Cabuloso hoje, eu vou colocar 5.900 troféu, velho. E eu quero fazer uma pergunta pra vocês. Eu acertei? Você tá descalço? Tá deitado? Ou você tá sentado? Tá deitado? Tá deitado no sofá, na sua cama, no chão? Tá fazendo alguma coisa agora? Que tá acontecendo aí com vocês? Não sei. Depois de amanhã tem o desafio da estratégia dos dragões. E hoje a gente tem aqui o nosso desafio de subir pra 5.900 troféus. Vai ser fácil, clã? Nada disso. Vamos dar uma bisoiada aqui pra ver como que tá o Molizane. Todo dia a gente faz isso, né? Molizane e Otim. E Miranda vai botar 7 mil troféus, não é ele que tá jogando, ele é malandro, ele acha que ele me engana. Molizane tá com 6 mil troféus, galera. Vamos botar, então, hoje 7 mil troféus. Brincadeira, 5.900 já tá bom, hein? Primeira partidinha do dia, nós tá que tá, meu parceiro. Nível 10. Eu acho que ele não fez uma boa jogada. Eu acabei de fazer também a minha jogada muito ruim também. Empurrei um pouco mais. Olha só que pegada violenta, velho. Vamos lá, vamos que vamos. Olha isso, tropa. Meu pai amado. Muito bom. Aqui ainda a gente tem a princesinha pra poder fazer um ataque em cima dele. Não precisava gastar esse tronco. Trolei, mano. Trolei. Vamos fazer o seguinte. Torrar logo o barril. É, torrei o barril ali pra princesa dele. Vamos lá. Vamos lá, clã. Ai, ai. Vamos que vamos. Conseguimos hitar, hein? Vamos que vamos, cãzinho. É isso, tropa. Só bora. Só bora, clã. Vamos lá. Beleza, hein? Duas princesadas. É isso. Nossa, agora eu caguei um pouco na minha jogada. Nossa, eu achei que eu ia errar meu foguetão, velho. Vamos segurar um pouco ele, Chico. A gente tá se precipitando muito aqui. Ai, não. Ele botou a Valkyria. Se ele fosse esperto, ele tinha colocado a Valkyria. Mas foi burro. Agora eu botei um pouco mais atrasado pra gente poder pegar essa... Olha só, velho. Não tem esse causada, mano. Não tem essa, meu parceiro. Gastou aí, ó. Toma. Vai tomar de veneta. Olha aí. Você acha que a gente vai levar pro empate? Aqui não tem empate não, meu parceiro. Aqui é jogada pau dentro, pau fora. Tá rindo por quê, trouxa? Um beijinho no ombro pra você, parceiro. É um mito. É um mito! Vamos lá, tropinha. Ai,
Ai, papai. Vamos minando dano nele, hein? Vamos lá. Olha o predict. Nossa, velho. Muito lindo esse predict. O cara não vai desistir, né, velho? Vamos lá. Ou ele chuta aqui ou titular, mano. Aí, já era. Vamos que vamos. Ai, pai, para! Adoro. Agora, nossa, velho, eu vou receber o Fireball de novo. Ai, bom! Mano, vamos ciclar de uma maneira diferente, hein. Ah, é? Então toma. Beleza. Só preciso matar esse corno. Vai botar avançado? Toma. Agora que são elas, mano. Eu defendi diferente aqui porque eu decidi. Vou perder da onde? Uhul! Foda-se, nunca dá certo, mano. O cara tá com o demônio Charizard no corpo, velho. Ah, mano. Vamos que vamos! Até desmutei aqui, velho. Até desmutei pra deixar ele bolado, velho. Desmutei pra deixar ele bolado. Vamos que vamos. Ai, não. Congelou, ferrou. Vamos lá, hein. Que isso? Que isso? Come on.
fazer minha flexão. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, doze, quinze, dezesseis, dezessete, 18, 20. Que lascar, mané. Bom, paguei 20 flexão agora, velho. Aqui é bodybuilder, porra! Vocês viram que eu cheguei por um, mano. Cheguei por um aqui. Pra quase conseguir 5.900, eu não consegui. E, mano, é assim. Jogar Clash Royale é assim. É rage, é sentar em dois negão às vezes. Você, mano, uma hora você vai tiltar tanto que você vai ficar com dor de cabeça querendo quebrar tudo. Ó, e comenta qualquer coisa aqui embaixo pra fazer o feedback. Mano, galera, vamos flodar o chat pra criar engajamento, beleza? Floda. Qualquer comentário aqui embaixo tá sendo bem-vindo. É nóis.